É agora que o game começa. Eu acho que é aqui. Chegou o Let Love, o reality de relacionamento, onde o primeiro encontro já é uma vida a dois. Casais que jamais se viram vão ter que viver sob o mesmo teto em busca de um amor verdadeiro. E nessa intimidade sem filtros, tudo pode acontecer. Ainda mais apresentado por um ex-casal. Let Love, você vai se apaixonar por esse reality.